parece que tem gelo, né? Ó. Aí minha mãe vai tirar do pote pra vocês verem como é. Olha aqui. Já tô tirando aqui, ó. Tá vendo? Aqui. É natural, ó. Oi, galerinha! Eu sou a Giovana e hoje a gente vai fazer o squish. Agora minha mãe vai se apresentar. Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou a Thalita. E a gente vai precisar de saquinho plástico aqui, ó. Cortado, né? É cortado. E a gente vai... Tesoura. Tesoura. Ou pequena, qual vocês acharem melhor, a pequena ou a grande. Acho que vocês vão escolher a grande. E também fita e lápis de cor. Pra pintar, né? Lápis de cor pra pintar squish. Vamos lá? Vamos! E a mão pra gente testar, né, se dá certo. E a gente vai fazer agora o squish pra vocês. Né, mãe? Então vamos começar. Olha aqui, ó, eu tô com um foguete, minha mãe tá com um astronauta, né? Porque não dá, né? Porque só tem um squish de outro jeito, né? Então, eu falei lá, mãe, eu quero squish de astronauta. Aí minha mãe imprimiu e a gente agora vai fazer o squish com vocês. Pode começar, mãe? Pode. Primeiro a gente vai fazer o que, tá? Primeiro a gente vai pintar. Pode escolher qualquer cor aqui, ó, porque a gente, né, pode fazer qualquer cor. Tá. Escolhe, gente. Escolhe aqui que tem muita cor. Tem até rosa, ó. Bonito, né? Tá vendo? Eu acho, gente, que eu vou escolher o vermelho. Deixa assim. Gente, eu virei um astronauta. Vai. Vou terminar. Acho que o meu nem vai virar um squish, acho que o meu vai virar um dedinho, porque aqui... Não é de laranja, não é de morango, nem de abacaxi. É de abacaxi, né? É de abacaxi, né? Mas abacaxi saudável. Só que não é aquele de abacaxi da caixinha. Eu uso Ah, não, é o que faço, né? É mais natural. É natural. A gente também gelatina da outra também, né, filha? Mas tudo que a gente pode fazer mais natural aqui em casa, a gente tenta, né? A gente vê um vídeo no YouTube. Só um pedaço de abacaxi. Eu não gosto. Experimenta e vê se você vai gostar. Mãe, Gostoso? eu gosto de laranja. É? Eu vou comer com abacaxi. Ah, Ai, gente, tá difícil aqui. Vamos com o dedinho. Como que abacaxi não tá? É gostoso? Vamos ver se a gente vai gostar, vai aprovar a gelatina. É bom? Gostoso? Você acha que o pessoal eu devia passar receita pro pessoal? Certo? Nossa experiência, então? Quer mais? Quer como vocês quiserem receita, né, gente? Se vocês quiserem, né? Se vocês não quiserem, também tudo bem. Deixa eu saber lá no Instagram da Gi, tá bom? Pessoal, eu gostei do gelatina, mas eu não gostei com abacaxi. Não gostou do pedaço de fruta, né? Não gostei, mas gelatina da caixinha aquela lá, eu gosto de abacaxi, eu gosto. Ela gostou da gelatina, mas ela não gostou com os pedaços de fruta. Então eu vou fazer com você só com o suco natural. Sem o pedaço de fruta. E pra mim eu vou fazer com as frutas, porque eu gostei com as frutas. Não. Bom, vamos mostrar como ficou? Nossa, meu, tá muito duro. Eu acho que não deu muito certo, não. Você acha que deu certo? Eu acho por quê? Você acha que deu certo nosso squish? Nossa, você ficou ótimo. Você acha? Bom, Bom, gente, isso foi isso. Meu dedo não quer desgrudar. ficou assim, ó. Nossa, o squish tá grudando? Não, esses aqui, ó. Todos esses, ó. Todos esses squishes. Se você gostou, deixa seu like e se inscreve no canal. Olha que o vídeo tá indo até o final. Olha, isso aqui virou uma cama pro astronauta. Uhul. Interessante. É. Você gostou da experiência? Sim, eu só fiz
testar, né? É, só fiz pra testar com vocês. Você acha que deu certo fazer isso aí? Sim, com todos deu certo, ó. Com todos assim apertados deu certo. Deu, né? Uhum, mas o da minha mãe foi o mais certinho que ficou. Assim, tá meio sem saquinho, mas esse aqui é o tá mais certo, gente. Porque esse aqui, ó, a gente viu a quantidade certa de saquinho e a quantidade certa de fita. Esse aqui também, ó. Esse aqui, mamãe colocou muito pouco plástico. Muito pouco, né? Eu coloquei. É. Tá, depois a gente vai fazer outro com os que tem os moldes lá. A gente tentou fazer esse aqui porque é os que a Giovana gosta. Depois a gente tenta fazer com os moldes certinho. Mas dá certo também, né, Gi? Não deu? Não fica perfeito, mas ficou bom, né? No canal, deixe seu like. Um beijo. Tchau.